Álvaro, tudo sujo de óleo aqui dentro. Mexeram no cárter e a junção do cárter vai aqui dentro, né? O cárter pega aqui mais ou menos. Não botaram os dois parafusos aqui, então caía óleo para dentro da caixa de marcha. Olha o rolamento aí, tudo ferrado. O ex-piloto quebrou dois dentes, o cilindro guia quebrou e a parte estrutural está quebrada também. Aqui embaixo. Aí o garfo. Será que quebrou o garfo? Dá para reutilizar?